Eu acordei cedo, mas parecia tarde. A janela aberta e o dia sem alarde. A cidade corria sem olhar pros lados. Os carros falavam planos adiados. Eu fiz um café sem açúcar demais. Senti o silêncio dizendo tanto faz. Peguei minhas cartas que nunca enviei, palavras paradas que eu não ousei. Você me ligou sem dizer motivo. A sua voz tremia, é som de quem tá vivo. Falamos do nada e de tudo também. Do medo do tempo que não espera ninguém. Eu disse me encontra, você disse agora. Eu ri com vergonha e o coração lá fora. Saí pela rua com passos incertos, relógios na chuva, segredos abertos. O vento batia como um professor, dessas aulas rápidas que ensinam sem dor. Eu vi na vitrine um casaco azul. Pensei em você e no que não fui. O mundo é tão grande e tão apertado. Tem gente que se esconde pra não ser achado. Eu conto histórias pra me perdoar. Faço promessas que eu não vou cobrar. E quando te vi na esquina da praça, o tempo parou, fez cara de graça. Você sorriu pouco, mas foi o bastante pra eu me lembrar que o agora é gigante. Sentamos no banco, sem cerimônia. Falamos da infância e da velha insônia, dos livros que faltam, das músicas novas, dos sonhos antigos com as mesmas provas. Eu disse a vida é um filme sem corte. Você respondeu, mas a gente é forte. Ficamos ali enquanto chovia, e cada minuto virava poesia. Eu quis te contar que eu quase desisto quando a noite pesa e o peito é um risco. Que eu tento ser calmo, mas corro por dentro. Que eu rio pra fora pra enganar o vento. Você me escutou com cuidado e calma. Colheu cada frase e guardou na sua alma. Depois disse baixo que também se cansa, que às vezes duvida, que às vezes se lança. E eu me reconheci nos seus desencontros.
Senti que a verdade estava nos pontos, nos pontos e vírgulas que a gente não lê, nas horas vazias que pedem você. A chuva parou como quem concorda, o céu respirou e a praça deu corda. Eu quis te levar pra ver a cidade, do alto do morro sem publicidade, pra ver os telhados com roupas ao sol, pra ver dois pardais dividindo um lençol, pra ver que o futuro é filho do agora, que o peso do quando se cura no agora. Você disse vamos e levantou rindo. Eu disse me espera que eu vou me expandindo. Subimos em passos de gente comum, com medos nos bolsos e fé em algum. Lá de cima a vida parecia simples, um mapa sem ruas com cores visíveis. Eu disse promete que a gente se encontra, mesmo quando a pressa bater na porta. Você disse prometo, mas sem juramento. Promessas que pesam se perdem no vento. Melhor combinar de estar presente, de abrir a janela e cuidar da gente. Descemos sem pressa com fome de riso, com sede de história de outro improviso. Eu fiquei pensando ontem em tudo que eu não disse, no tanto que eu segurei por medo de ser triste. Eu sei que às vezes eu travo na hora de explicar. Não é que eu não sinta, é só que eu não sei mostrar. Eu me pergunto sozinho se você entende o que eu digo, ou se o silêncio que fica é o que fala comigo. Será que você percebe o tremor na minha mão? Ou acha que eu sou firme quando escondo o coração? Eu queria ser mais claro, mas a clareza cobra caro. E às vezes o que é simples é justamente o raro. Eu penso se o mundo gosta ou se só finge aceitar a verdade meio torta de quem tenta respirar. E se amanhã for diferente? E se o que pesa ficar leve? E se o que dói virar abraço? E se o que quebra se percebe? Eu me olho no espelho e não reconheço a pele. Tanta coisa aconteceu que o tempo não esclarece.
Você senta na calçada com a cabeça apoiada e diz que o mundo gira, mesmo quando a alma é pesada. Eu rio sem motivo pra disfarçar o que tenho. Eu sei que você percebe, mesmo quando eu digo tô bem, eu venho. Será que a gente se encontra, mesmo quando se perde? Será que o amor espera, ou só observa e cede? Eu guardo perguntas na bolsa, como moedas que não gasto. Eu sei que é exagero, mas eu pago caro no pasto. De onde brota o medo e a coragem se alimenta, de onde nasce o abraço quando a dor se apresenta. Eu lembro das vezes que você segurou o meu olhar, como quem diz sem dizer, pode desmoronar. E eu desmoronei, quieto, calado, mas você ficou, e isso tem um significado. Será que o amor é isso? Um susto que vira rotina, uma casa que ninguém planeja, mas que a vida aproxima. Eu tenho medo de perder o que eu nem sei nomear, esse espaço entre as frases, onde seu silêncio vem morar. E se amanhã for diferente? E se o tempo decidir? E se o vento disser segue e a gente precisar ir? Mas eu não quero promessas, não quero corrente no peito. Eu só quero que a gente exista no ritmo do imperfeito. Você fala de futuro, como quem planta árvore no quintal. Eu falo do agora, como quem tenta tropeçar menos no final. E a gente ri dessas diferenças que no fundo são tão iguais, porque todo mundo procura algo que não desmanche jamais. Eu penso nos dias de chuva e no café derramado, no sol entrando pela porta sem pedir ser convidado, nas pequenas coisas que ficam quando as grandes não viram nada, no jeito que você ajeita o cabelo quando tá meio cansada. Será que o amor é detalhe? Será que é tudo isso junto? Será que é o que falta quando a gente já tá pronto? Eu não sei, eu nunca sei, e talvez nunca saiba dizer, mas toda vez que eu penso nisso, eu penso em você. E se amanhã for diferente, que seja com você por perto, com palavras tortas e abraço aberto, com olhos cansados, mas coração atento, com dúvidas que ficam, mas afeto sem tempo. Porque o mundo é instável e nada é garantido, mas se tem algo que eu aprendi, é que eu quero estar contigo.
estudava história numa faculdade que ficava no centro. Chegava sempre cedo demais, como quem tem um acordo com o vento. Rafael trabalhava em uma papelaria no bairro ao lado. Sabia dobrar papel como quem guarda cuidado dentro da mão. Ela colecionava postais antigos sem nunca ter viajado. Ele sabia todos os ônibus da cidade, mas nunca soube pra onde queria ir. Eles não tinham motivo nenhum pra se encontrar, mas a vida gosta dessas ironias que ninguém consegue explicar. Foi numa terça, chuvosa e lenta, Helena esqueceu o guarda-chuva e se encolheu debaixo da marquise. Rafael saiu da papelaria com a mochila torta no ombro e o casaco aberto, como quem não sente frio, mas sente falta. Os dois se olharam rápido, tipo aquele olhar que passa, mas deixa marca. Ele disse: a chuva às vezes avisa. Ela riu e respondeu: avisa o quê? Ele disse que é hora de ficar perto. E ficaram ali, calados um segundo longo que parecia a conversa inteira. Depois falaram do nada e do que parecia importante, como se tempo fosse amigo e não patrão. Ela gostava de filmes antigos, ele gostava de finais que ninguém entende. Ela desenhava mapas de lugares que nem existiam. Ele fingia saber o caminho só pra ter alguém pra seguir. Eles se encontravam num café pequeno da Rua 12, onde as mesas eram tortas e os copos tinham marcas de mão. Mas aquele café era um tipo de abrigo pro mundo que pesava lá fora. Helena falava sobre evoluções, Rafael falava sobre tintas, e no meio disso tudo eles aprendiam a existir juntos. Um dia ela chorou sem dizer porquê, como quem deixa cair um copo, mas já esperava o barulho. Rafael não perguntou nada, só colocou a mão devagar no ombro dela, como quem cola o que não pode consertar. E ali, sem precisar de palavra alguma, um laço se fez firme, mais suave. Eles aprenderam o tempo do outro, o silêncio do outro, a pressa do outro, a forma de respirar quando o peito aperta. Helena tinha medo de perder o que nem tinha ainda. Rafael tinha medo de guardar e nunca poder devolver. Mas o amor não é contrato, é ritmo. E eles dançavam torto, mas dançavam juntos. No aniversário dela, ele deu uma caixa vazia e disse: pra você encher só com o que couber. Ela sorriu, porque entendeu que amar é dar espaço, não ocupar. No aniversário dele, ela deu um mapa do céu com as estrelas que passam na madrugada de inverno. E disse pra você lembrar que tudo volta se a gente souber esperar. Eles brigaram algumas vezes por bobagens que parecem grandes, quando o coração anda cansado, mas sempre voltavam, porque sabiam que voltar é muito mais raro que ir embora
Certo dia, na esquina da mesma marquise, onde tudo começou, Helena disse: tô com medo de avançar. Rafael respondeu: eu também. Mas medo não é sinal de parar, é sinal de que importa. E ela respirou fundo, com olhos de quem guarda tempestades, e disse: então vamos juntos. E foram. Não juraram eternidade, não prometeram perfeição, só combinaram assim: se o mundo pesar, a gente divide no colo. Se o tempo correr, a gente desacelera na praça. Se a estrada escurecer, a gente acende vela com a própria mão. Eles não sabiam se era amor pra sempre, mas sabiam que era amor agora. E às vezes isso é tudo que a vida precisa pra acontecer. Carreguei tantas coisas que ninguém viu. Fiz da minha própria sombra um lugar onde eu dormi por anos. Eu tropecei no mesmo erro, repetindo o mesmo passo, como quem sabe que cai, mas prefere o abraço do chão conhecido. Eu calei palavras inteiras, com medo de ouvir minha voz, como se o silêncio fosse cura, mas ele só fez eco dentro de mim. Eu tentei parecer forte quando só precisava ser sincero. Tentei ser inteiro demais quando eu ainda era fragmento. E quando você chegou, eu pensei em fugir, porque amar é perigoso pra quem aprendeu a não sentir. Você encostou sua mão no lugar onde eu mais tremo e não perguntou nada, só ficou. E ficar foi o que mais me desarmou. Eu quis te dizer de todos os medos antigos, de todas as noites longas, de todos os nomes que perdi no caminho até aqui. Mas eu não sabia falar sem derramar o peito, e eu tive medo de te fazer enxergar onde eu me escondi de mim. Você me olhou devagar, como quem abre janela num quarto fechado há mês, e deixa o ar entrar sem pedir permissão. Você não disse vai passar, você disse eu fico enquanto doer. E foi aí que eu comecei a aprender que amor é presença e não promessa. Eu ainda erro e você sabe, eu ainda tropeço na minha própria sombra, mas agora eu sei levantar sem me ferir tanto. Eu aprendi a falar baixo comigo mesmo, a tratar minhas cicatrizes
como parte do caminho e não como um motivo pra parar. Eu escrevi cartas que nunca entreguei, mas dessa vez eu deixo na mesa sem dobrar, sem esconder. Você pode ler se quiser, ou só segurar e ficar ao meu lado. Porque amar não é entender tudo, é ter paciência com o que dói, é cuidar do que não encaixa no tamanho da vida, é abrir espaço pro outro respirar. Eu ainda tenho medo, você também, mas medo não define direção, afeto define. Eu te ofereço o que sou, sem laço, sem certeza, mas com verdade e com mãos abertas. Se um dia eu tentar voltar para onde me escondia, me lembra que agora eu tenho casa no teu peito. E se o mundo ficar pesado, a gente descansa e depois continua devagar. Porque nada que vale precisa ser urgente, nem perfeito, só vivo, só nosso, só agora. Ele encontrou ela tarde demais, pelo menos era o que ele pensava. Tinha passado a manhã inteira procurando desculpas pra não dizer nada. Mas quando ela entrou com aquele cabelo preso de qualquer jeito e uma blusa larga que parecia mais abraço do que roupa, o tempo fez silêncio, como se dissesse: agora é você. Ele tentou fingir calma, mas o coração é péssimo ator. Tremia no peito, como vidro prestes a cair, e ele já tinha quebrado vidros demais. Ela sentou perto sem notar as tempestades internas que ele tentava esconder com um sorriso torto, que só aparece quando a alma escapa pela boca. Eles falaram sobre nada e sobre tudo, sobre livros que ninguém lê, filmes que ninguém entende, sobre como o amor é uma palavra grande demais pra cabeças tão pequenas, mas corações tão apertados. Ele quis dizer que ela era bonita, mas bonito é pouco. Bonito é superficial, ela era viva e isso ele não sabia nomear. Então ele disse a primeira besteira que veio à cabeça e ela riu. E foi naquele riso que ele percebeu que não existia mais volta. No caminho de casa ele pensou se coragem era isso ou se era só burrice com esperança. Ele escreveu uma mensagem, apagou, reescreveu, apagou de novo, porque cada palavra parecia grande demais ou pequena demais pra caber o que ele sentia. Mas ela respondeu primeiro: você tá acordado?
e tudo nele acordou na mesma hora. Eles passaram noites conversando sobre medos que ninguém confessa, sobre sonhos que ninguém admite, sobre cicatrizes que ninguém mostra. Porque talvez o amor comece quando a gente esquece de se proteger. Eles marcaram de se ver na praça perto da igreja, onde o mundo parece menor e o coração enorme. Ele chegou antes, sempre chegava antes, porque quem espera tem medo de perder. Quando ela chegou, o vento soprou o cabelo dela, como se estivesse criando cena pra lembrar depois. Ele falou rápido demais, disse coisas que nem tinha pensado, confessou segredos que guardava desde que tinha idade pra chorar escondido. Ela ouviu tudo sem interromper, como quem segura o mundo sem deixar ele cair. Quando ele terminou, ela disse apenas: é cedo ainda, mas eu quero ficar. E foi o suficiente pra tudo nele desabar, de um jeito bom, daqueles que limpam o que pesa. Eles não prometeram nada, porque promessa é jaula, e eles queriam ser pássaros, mesmo que com asas machucadas. E naquele dia, naquela praça simples, com a tarde caindo e o futuro ainda longe, eles entenderam algo que demora anos pra gente aprender. Às vezes o amor não chega pronto, mas chega, e isso basta para começar. Dizendo que tá tudo bem, mas eu olho pra rua e não vejo ninguém. Tem prédio de vidro brilhando no sol e gente dormindo na praça com lençol de jornal. Tem influencer vendendo verdade com sorriso treinado e alma metade, enquanto o bairro inteiro se afoga no esgoto e chamam isso de falta de esforço. Que cidade é essa que cobra imposto pra respirar? Que cidade é essa que mata sonho antes de começar? Câmera na esquina pra vigiar o pobre, mas não tem pra pegar político que sobe no cargo com voto comprado e sorriso, e depois chama isso de mérito e serviço. Tem prato de ouro nas mesas dos ricos, tem fila quilométrica no posto. Eu fico ouvindo promessa que nunca acontece, mas todo ano a campanha aparece. Tem polícia prendendo um menino na praça, mas não entra no bairro dos donos da raça, que manda, explora, lucra e governa e chama de ordem essa guerra eterna. Chamam de louco, quando alguém sente, chamam de fraco. Quando alguém luta, chamam de radical, como se aceitar fosse natural. Tem gente dizendo que é só trabalhar, mas o salário evapora antes de chegar, e o aluguel sobe igual notícia ruim, e ainda dizem o problema é você sim. Eu vejo garoto vendendo bala no farol, e do outro lado carro importado, vidro espelhado, perfume caro, relógio caro, e me perguntam: por que você tá cansado? Que cidade é essa que só abraça quem pode?
digam que isso é exagero. Olha pro lado, olha pro espelho, olha pra conta, olha pro medo, olha pra rua que você mesmo não quer atravessar cedo. Essa cidade promete futuro, mas só se você esquecer do presente. Essa cidade sorri pra poucos e cospe no resto da gente. Que cidade é essa que chamam de pátria, de casa de lá? Que cidade é essa que não aprendeu o significado de cuidar? Eu pergunto olhando teu rosto, a gente vai continuar fingindo que isso é normal. Se nós fôssemos justos, talvez o mundo fosse outro. Talvez a dor tivesse nome e a tristeza tivesse rosto. Mas a gente corre tanto pra não sentir o que sente e chama isso de força, mas é medo simplesmente. Se nós tivéssemos calma pra ouvir o que o peito diz, talvez a vida fosse menos guerra e um pouco mais do que nos faz feliz. Mas a gente aprendeu cedo a esconder o que dói, a sorrir quando quebra, a ficar quando destrói. Nos ensinaram a ser pedra quando éramos água, a crescer com pressa quando o amor ainda desaguava. E hoje estamos aqui tentando entender o motivo de ter tanto mundo lá fora, mas tão pouco lugar para o vivo. Se nós fôssemos verdadeiros, talvez o abraço chegasse primeiro, antes da crítica, antes do medo, antes da frase dita com desespero. Mas nós aprendemos defesa antes de aprender afeto. Aprendemos a erguer paredes em vez de construir teto. Se nós tivéssemos tempo de olhar o outro por inteiro, sem medir cicatriz, sem pesar o erro, talvez a saudade fosse leve e a memória não doesse tanto. Talvez o silêncio não fugisse para se esconder no canto. Se nós tivéssemos coragem de admitir que somos quebrados, talvez o amor coubesse, mesmo desalinhado. Mas a gente prefere calar, com vergonha do que sente, como se sentir fosse fracasso, como se amar fosse imprudente. Se nós tivéssemos aprendido a pedir desculpa direito, talvez o perdão morasse na sala e não trancado no peito. Se nós fôssemos um pouco mais nós e um pouco menos quem esperam, talvez o futuro chegasse sem que a esperança quebre e se altere. Mas o mundo nos ensinou a cair sem ensinar a levantar, e a gente segue andando mesmo sem saber onde vai parar. Se nós tivéssemos outra chance de recomeçar daqui, não do zero, mas do agora, eu te diria, com calma, com verdade, sem medo. Eu também não sei ser inteiro, mas eu quero tentar contigo. Quando a luz chegar, devagar pela janela,
sem pedir licença, sem prometer nada, só deixa ela entrar. Você não precisa sorrir agora, nem levantar da cama, nem explicar o que sente, nem tentar entender o que pesa. Só respira. A vida nem sempre fala claro, às vezes ela sussurra pela fresta da cortina, pelo vento que mexe o lençol, pelo barulho da rua lá fora, dizendo: ainda tem mundo. Você não falhou por cansar, você não parou por fraqueza, você só carregou demais e ninguém seguiu ao seu lado quando o silêncio doeu. Mas olha, tem coisa que não morre, mesmo quando a noite é longa. Tem esperança que dorme fundo, mas acorda com o dia, mesmo que pequena, mesmo que tímida, mesmo que só um fio. Quando a luz chegar, não tenta agarrar ela, não tenta fazer caber tudo de uma vez, só deixa ela tocar o teu rosto e lembrar que você existe. Você existe, mesmo quando ninguém vê, mesmo quando ninguém pergunta, mesmo quando ninguém entende. Você existe, e isso já é muito. Se o amor ainda não veio, ele ainda pode vir. Se o abraço não chegou, ele ainda pode nascer. Se o caminho parece estreito, ele ainda pode se abrir. Nenhum inverno dura pra sempre, nenhum medo é rei, nenhuma dor é dono da casa. Amanhã pode ser pouco, pode ser lento, pode ser quase nada. Mas se a luz chegar, nem que seja um traço mínimo na borda da janela, deixa ela ficar, porque é assim que tudo começa de novo, pequeno, suave, quase invisível, mas vivo. Lucas nasceu num bairro pequeno, onde o rio era marrom e a rua poeira. Cresceu ouvindo sirene à noite e vendo a vida passando ligeira. A mãe trabalhava no hospital, lavando lençol até tarde da noite. O pai sumiu quando ele era pequeno, só ficou um retrato meio torto no cofre. Lucas cresceu aprendendo depressa que o mundo é pesado e que quem sente demais fica sempre marcado.
Aprendeu a correr mais rápido que a polícia. Aprendeu a falar baixo quando alguém gritava. Aprendeu a esconder o peito quando o medo apertava. Mas Lucas tinha um sonho estranho. Queria ser músico. Queria tocar em bar velho e contar história com som acústico. Arrumou um violão emprestado com um vizinho que bebia demais. Afinou as cordas tortas e tocou até os dedos sangrarem reais. Aos 17 ele cansou do bairro, das ruas pequenas e dos olhos iguais. Pegou um ônibus pra capital, sem olhar pra trás. Chegou no centro cheio de luz, mas luz demais também cega. Dormiu 3 noites na rodoviária, comendo pão seco e água da bica velha. Até que conheceu Pedro, que vendia pulseira na avenida principal. Pedro falou: se tu quer viver da arte, irmão, tem que saber se virar no sinal. E Lucas foi aprendendo o jogo, cantando na praça com voz rouca. Alguns davam moedas, outros riam da boca. Mas foi numa noite de chuva que tudo mudou de repente, quando Ana desceu do táxi com um olhar diferente. Ana era filha de advogado famoso, educação cara, futuro já pronto. Mas ela cansou do mundo certinho e queria vida sem controle ou ponto. Ela viu Lucas tocando uma música triste demais e sentiu que ali tinha verdade, daquelas que ninguém faz mais. Ela sentou na calçada molhada e ficou escutando sem falar. Lucas sentiu o coração tremer, como se fosse aprender a amar. Eles começaram a se ver no café da esquina pequena. Lucas falava de vento e estrada, Ana falava de culpa e antena. Mas o mundo não gosta quando 2 mundos se encontram. Sempre aparece alguém pra dizer que não combina. O pai de Ana descobriu e fez tempestade virar guerra. Disse que Lucas não tinha futuro e que amor não paga a vida certa. Ana chorou na porta de casa. Lucas mordeu a própria dor, mas prometeu em silêncio que não ia desistir do amor. Só que a cidade não é leve com quem já nasceu lutando. E Lucas começou a errar quando o bolso foi apertando. Pedro chamou ele pro corre, um dinheiro rápido sem alarde. Mas quem entra nesse jogo nunca volta pela metade. Lucas aceitou dizendo que era só por um tempo, mas o tempo é mentiroso quando se mistura com sofrimento. Ele ganhava o suficiente pra dividir quarto e pagar refeição, mas também ganhou olhares que tinham cheiro de prisão. Ana viu a mudança no jeito dele respirar, sentiu o silêncio pesado que ele tentava disfarçar. Eles brigaram forte no meio da rua movimentada, ela dizendo eu te amo, ele dizendo não sou nada. E foi nessa noite que Lucas percebeu que
que o amor não salva ninguém se a pessoa já morreu por dentro. Ele tentou voltar atrás, largar o dinheiro, o risco, a rua. Mas quando se deve favor na cidade, não é tão simples pedir ajuda. Vieram cobrar o que ele devia, 3 caras que ninguém nomeia. E o que acontece nessas horas? A cidade inteira silencia e odeia. Lucas correu como corria criança, mas dessa vez não tinha esperança. Ele caiu na mesma praça onde conheceu Ana na chuva. E o mundo seguiu indiferente, como sempre segue, sem dúvida. Lucas nasceu num bairro pequeno, onde o rio era marrom e a rua poeira. Cresceu ouvindo sirene à noite e vendo a vida passando ligeira. A mãe trabalhava no hospital, lavando lençol até tarde da noite. O pai sumiu quando ele era pequeno, só ficou um retrato meio torto no cofre. Lucas cresceu aprendendo depressa que o mundo é pesado e que quem sente demais fica sempre marcado. Aprendeu a correr mais rápido que a polícia, aprendeu a falar baixo quando alguém gritava, aprendeu a esconder o peito quando o medo apertava. Mas Lucas tinha um sonho estranho, queria ser músico. Queria tocar em bar velho e contar história com som acústico. Arrumou um violão emprestado com um vizinho que bebia demais. Afinou as cordas tortas e tocou até os dedos sangrarem reais. Aos 17 ele cansou do bairro, das ruas pequenas e dos olhos iguais. Pegou um ônibus pra capital, sem olhar pra trás. Chegou no centro cheio de luz, mas luz demais também cega. Dormiu 3 noites na rodoviária, comendo pão seco e água da bica velha. Até que conheceu Pedro, que vendia pulseira na avenida principal. Pedro falou: se tu quer viver da arte, irmão, tem que saber se virar no sinal. E Lucas foi aprendendo o jogo, cantando na praça com voz rouca. Alguns davam moedas, outros riam da boca. Mas foi numa noite de chuva que tudo mudou de repente, quando Ana desceu do táxi com um olhar diferente. Ana era filha de advogado famoso, educação cara, futuro já pronto. Mas ela cansou do mundo certinho e queria vida sem controle ou ponto. Ela viu Lucas tocando uma música triste demais e sentiu que ali tinha a verdade, daquelas que ninguém faz mais. Ela sentou na calçada molhada e ficou escutando sem falar. Lucas sentiu o coração tremer, como se fosse aprender a amar. Eles começaram a se ver no café da esquina pequena. Lucas falava de vento e estrada, Ana falava de culpa e antena. Mas o mundo não gosta quando 2 mundos se encontram. Sempre aparece alguém pra dizer que não combina.
O pai de Ana descobriu e fez tempestade virar guerra. Disse que Lucas não tinha futuro e que amor não paga a vida certa. Ana chorou na porta de casa. Lucas mordeu a própria dor, mas prometeu em silêncio que não ia desistir do amor. Só que a cidade não é leve com quem já nasceu lutando. E Lucas começou a errar quando o bolso foi apertando. Pedro chamou ele pro corre, um dinheiro rápido sem alarde. Mas quem entra nesse jogo nunca volta pela metade. Lucas aceitou dizendo que era só por um tempo, mas o tempo é mentiroso quando se mistura com sofrimento. Ele ganhava o suficiente pra dividir quarto e pagar refeição, mas também ganhou olhares que tinham cheiro de prisão. Ana viu a mudança no jeito dele respirar, sentiu o silêncio pesado que ele tentava disfarçar. Eles brigaram forte no meio da rua movimentada, ela dizendo eu te amo, ele dizendo não sou nada. E foi nessa noite que Lucas percebeu que o amor não salva ninguém se a pessoa já morreu por dentro. Ele tentou voltar atrás, largar o dinheiro, o risco, a rua. Mas quando se deve favor na cidade, não é tão simples pedir ajuda. Vieram cobrar o que ele devia, 3 caras que ninguém nomeia. E o que acontece nessas horas? A cidade inteira silencia e odeia. Lucas correu como corria a criança, mas dessa vez não tinha esperança. Ele caiu na mesma praça onde conheceu Ana na chuva, e o mundo seguiu indiferente, como sempre segue sem dúvida. Ana chegou tarde demais, mas ainda viu o violão no chão, molhado, quebrado, rachado como o coração.